Salve, salve, tripulantes! Sejam bem-vindos ao mundo mágico, o mundo da fantasia. Aqui você se diverte, brinca e aprende. Senhoras e senhores, meninos e meninas, nós vamos curtir uma nova aventura do mundo mágico de Du Tambasco. Mágico, viajando na fantasia. Mundo mágico, todos juntos na mesma sintonia. Mundo mágico, viajando na fantasia. O mundo mágico de Du Tambasco. Na mesma sintonia. Era uma vez um lugar mágico e com muitas aventuras. Aqui a magia e a fantasia acontecem. Muitas surpresas e alegria no mundo mágico. Sejam muito bem-vindos ao mundo mágico. Estou voando no espaço. E hoje vamos viver muitas aventuras. Vamos aprender sobre o planeta Terra. Planeta azul. Viva o planeta Terra! Planeta Terra é o planeta habitado por todos nós, seres vivos, conhecido também como planeta água. É o maior dentre os quatro planetas rochosos que fazem parte do Sistema Solar. É nossa casa. Vamos cuidar dela com muito amor e carinho. Cuidar do meio ambiente é cuidar da saúde do nosso planeta. Tem uma música que eu vou cantar agora que fala da natureza. É assim. Natureza, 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 natureza. Rios, lagos, mares, vamos cuidar da nossa natureza. Os astronautas só identificam a Terra como planeta azul quando olham para ela em seus momentos iluminados pelo Sol. Do outro lado, onde é noite, a Terra é escura, pois não há luz solar para interagir com os oceanos e gerar sua cor azulada. O céu é azul porque a luz solar, ao atravessar a atmosfera terrestre, é retratada e atinge os átomos dos gases oxigênio e nitrogênio, que a dispersa em todas as suas cores, com seus respectivos comprimentos de onda, refletidos por essas partículas. A cor que se dispersa e é mais bem refletida é azul. Planeta gira, gira. Planeta Terra gira, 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 girou. Planeta gira, gira. Planeta gira, gira. Gira, gira, girou. Planeta gira, gira, planeta gira, gira, planeta gira, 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 girou.
meus amigos do mundo mágico, do mundo da fantasia. Você já é inscrito no nosso canal? Ainda não? Então vai lá, corre lá, se inscreve no meu canal, no nosso canal. E também aponte a câmera do seu celular pro QR Code e deixe sua sugestão, sua opinião aqui no canal do Tambasco, no mundo mágico, o mundo da fantasia. Muito bem, muito bom, Vagalume, muito bom, Allen. Só que vocês esqueceram uma coisa. A galera aí, ó, tem que dar um like, ó. Você já deu o seu like? Já deu o seu like? Então vamos lá, dê um like lá. E também, ó, não esquece de ativar o sininho para receber novas notificações. Olha quem chegou! Oi, Vagalume! Oi, Du! Eu estou adorando o desenho de hoje. E também porque a gente está aprendendo mais sobre o planeta Terra. Exatamente! Isso mesmo, Vagalume! Concordo com vocês, Du e Vagalume. Eu não vivo no planeta Terra, mas eu amo o planeta Terra. E ele tem que ser respeitado e bem cuidado. Mas tem muitas maneiras da gente cuidar do nosso planeta. Economizando a água, economizando energia, fazendo o descarte correto do lixo, reciclar o lixo, preservar a vegetação nativa e os cursos da água, não jogar lixo nos mares, rios e lagos, não sujar a praia e muito mais. A crosta, o manto, o núcleo, a litosfera e a mesosfera compõem a estrutura terrestre. O estudo das camadas da Terra é realizado na superfície. Observando seus fenômenos, as camadas da Terra possuem duas abordagens distintas. Uma segundo a composição química e a outra conforme o comportamento físico. Gostaram de conhecer o nosso planeta Terra, o nosso planeta azul, o nosso mundo mágico? É assim, um mundo de alegria, de fantasia. E aqui a gente brinca, aprende e se diverte. Valeu, galera, até a próxima aventura. Um big beijo, fui!